嫌いになる理由が欲しかっただけなんだ。あの用事があっただけなんで昼休み。本当？怒ってない？ああ。Galerinha, nesta cena, Yamada e Ishikawa estavam discutindo a relação deles, mas felizmente eles resolveram os problemas e a cena acaba linda com os dois abraçados. E ainda, os dois vão voltar pra casa bem juntinhos. Come, Nakanaori no hug, chikai no ia da tai, yume. Ia da nante, itte nai. に帰ろう。